Vem pra aqui. Aqui é melhor para ter luz. Vamos tocar fogo na fogueira, acender a fogueira de 2023. Aqui no sítio, né? O sítio de João Dalva de Antenor. É o nosso, né? Uou! E aí, vamos lá. 1, 2, 3, 16. vai dar certo, vai dar Daqui a pouco certo. já, viu? E já. Olha como tá bonzinho. Ih, tá ventando muito. Tá ventando muito. Uma. Duas. Eita, ventou demais. Já. E agora? Né, Lorena? Vai lá na frente, vai. Depois eu dou a você. E o vento assoprou de novo. Uma, duas, Seco. meia e já. Né, Lorena? Aqui o pavio tá pequeno. É, o ano passado ela tinha um ano. Bebezinho. Era bebê. Tá molhado. Não, quer dizer assim. Tá muito molhado aqui, viu? É de vovó, cara. Do jeito que tá aí, vai pegar fogo o resto? Tudo? Pega, né? Fogueira, fogueira. Acendeu! Vamos ver se pega, né? Olha a altura, hein? Ah, é a altura aqui, ó. Doutora Evi, vai, Evi. Pular a fogueira, né? Tá quase 2 metros. Dá pra pular, não dá? O pai é baixinho demais. Não, dá quase 2 metros. Vem aqui, Gabriel. Vou ver a altura. Ah, é, né? Aí tá certo. Demora quanto tempo aqui para começar a pegar fogo tudo em tudo? Não, já pegou. Não, é 2 horas. 2 horas, né? Pra pegar fogo. Tudo é a noite toda, né? A noite toda. A noite toda. Ah, A noite e toda. quanto tempo você demorou para montar esse bicho aí? Não, pois hoje meio-dia. Umas 6 horas de 6 trabalho. horas de trabalho. 6 horas. Que corta na lenha, né? Ah, teve que cortar também, né? Cortar. Não já foi só a montar. Mas só a montar elas aí. Ainda tem um pouco de coisa aqui que eu tô para fazer o fogo, mas não deu certo não. Não, o foguinho assim mesmo. Pronto. Né? Pois aí, felicidade, gente. Manda aí. Feliz São João! Manda ele dar o like se quiser ver como é que vai ficar a fogueira pegando fogo. É, exatamente. Diz que dá o like, diz que é o leak, eu conheço como leak, que é o português, né? É. É leak. Deixa o seu leak, o leak. Uou.